た。És o leão da tribo de Judá, e as trevas se vão, barreiras se vão, por causa da tua luz, e as trevas se vão, barreiras se vão, por causa da tua luz, e as trevas se vão, barreiras se vão, por causa da tua luz, e as trevas se vão, barreiras se vão, por causa da tua. Pois claro, tão claro, o teu brilho é maior. Claro, tão claro, o teu brilho é maior. Claro, tão claro, o teu brilho é claro, claro, tão claro, o teu brilho é maior. Teu brilho é maior, meu Jesus. Claro, tão claro, o teu brilho é maior. Claro, claro, tão claro, o teu brilho é maior. Claro, tão claro.
o Senhor. Santo, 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 Jesus, nós glorificamos o seu nome, meu Pai. Nós levantamos esse clamor pedindo pelo teu amor, Jesus. A tua paz que vem somente de ti, Jesus. Nós te amamos, Jesus. Nós clamamos por ti, é amor, santo, tu és santo, santo, santo é Senhor, tu és. Tu és santo, Deus. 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 Tu és santo. Senhor, tu és Senhor.
glórias ao Senhor. Quem me toca com você? Teu rosto você, ninguém me vê como você me vê, faz brilhar teu rosto sobre mim. Ninguém me toca como você, é Jesus. Ninguém me vê como você me vê, faz brilhar teu rosto. Jesus, faz brilhar o teu rosto sobre nós, ó Pai. Jesus, nós clamamos, ó Pai. Nós bendizemos o teu nome, Jesus, porque o Senhor é santo, porque o Senhor é um Deus digno, Pai. Ó Espírito Santo de Deus, Pai, bendito seja o nome do Senhor Deus. Bendito é o teu nome, Jesus, pelos séculos do século, Pai. Nós estamos aqui, Pai, dizendo, Pai, que não há outro que nos toca tão profundo como o Senhor Jesus. Não há ninguém que nos toca de uma maneira tão profunda, a não ser o Senhor, a não ser o teu toque, Senhor Jesus. O Senhor conhece o mais profundo do coração do homem, Senhor Jesus. Ó, doce Espírito Santo de Deus, amado da minha alma, Jesus.
Ó Espírito Santo de Deus, nós entoamos, Pai, ser bem-vindo neste lugar, Espírito Santo de Deus. O Senhor reina, o Senhor governa neste lugar, Deus, e nós estamos aqui, Pai, louvando ao Senhor, Pai. Entoando louvores a Ti, Senhor Jesus, dizendo, Pai, o quão o Senhor é santo, o quão o Senhor é poderoso, mesmo, Pai, nós não sendo merecedores, Pai, de tamanha graça, de tamanha misericórdia, Jesus. Mas o Senhor vem com paz, mas o Senhor vem com o Teu toque sobre nossas vidas, Jesus. Ó Espírito Santo de Deus, eu clamo pela manifestação do Senhor, Pai, nas pessoas que estão em casa nesse momento, nas pessoas que estão aqui nesse templo, nesse momento, Espírito Santo de Deus. Pai, eu clamo pela manifestação do Senhor nas pessoas que estão, Pai, agora enfermas, Senhor Jesus. Que o Senhor venha trazer refrigério e cura agora pelo nome do Senhor Jesus, Pai. Pois nós não servimos, nós não adoramos um Deus mudo, um Deus imutável, um Deus que muda conforme o tempo, Pai. Nós acreditamos no poder do Senhor, que o Senhor operou no passado, é o mesmo Deus agora e será o mesmo Deus, Pai, eternamente, Jesus, porque o Senhor, na verdade, é imutável, o Seu poder é um poder ilimitado, Deus, e nós cremos na Tua grandeza, nós cremos no Teu poder, Jesus. Oh, Paizinho querido, Pai de amor, Pai de infinita graça, Pai de infinita bondade, Pai de poder e autoridade, Rei dos reis, Senhor dos senhores. Oh, Pai querido, nós clamamos pelo Teu toque, Jesus. Nós clamamos pelo Teu toque, Senhor Jesus. Nós clamamos agora, ó Espírito Santo de Deus, vem com o Teu toque, Jesus. Em nome de Jesus. Santo, santo é o Tu és santo, santo é Senhor. Tu és santo, santo, santo é o Senhor. Tu és santo, santo, santo é o Senhor. Tu és presença. Então adorarei.
me renderei. Então me renderei. Totalmente. Presença é real aqui neste lugar, aqui neste lugar. Tua presença é real, é real aqui neste lugar. Os querubins cantando, com serafins louvamos, santo, junto com a igreja cantamos, santo, santo é o Senhor. Junto com os querubins cantamos, santo. Junto com os serafins louvamos, santo. Junto com a igreja louvamos, louvamos, santo. Santo é o Santo, Santo.
satisfaz. Nada mais nos satisfaz. Deixa eu dizer algo pra você. Vocês que estão aqui no templo, durante esse momento de louvor, se você sentir no seu coração, no seu espírito, você tem total liberdade para chegar aqui, pegar o microfone que está logo aqui na frente e estar levantando uma oração nesse lugar. Porque nós estamos aqui com essas 2 horas de louvor e oração. Então você tem total liberdade, se você sentir na sua alma, no seu espírito, de pegar esse microfone e estar orando ao Senhor, fique em liberdade. Te adoramos, Deus. Não há ninguém como tu. Como é que tem suas transgressões perdoadas, seus pecados apagados, assim. Como é feliz tem suas transgressões perdoadas, seus pecados apagados pra sempre. E como é feliz aquele que tem suas transgressões perdoadas, seus pecados apagados pra sempre. E como é feliz aquele tem suas transgressões perdoadas, os seus pecados apagados pra sempre. E como é feliz aquele que tem suas transgressões perdoadas, seus pecados apagados pra sempre. E como é feliz aquele suas transições, seus pecados apagados. E o amor de Pai nunca se vai. O amor de Pai nunca se vai. O amor de Pai nunca se vai. A casa do que milhões de outros lugares. És meu amado, meu amigo. Em ti encontrei o meu lugar. Mais vale um dia em tu a casa do que milhões de outro lugar. És meu amado, meu amigo, e em ti encontrei o meu lugar. Mais vale um dia tu a meu amado, meu amigo, e em ti encontrei o meu lugar. O amor de um pai nunca se vai. O amor de um pai
perdoadas, seus pecados apagados pra sempre. E como é feliz aquele que tem suas transgressões perdoadas, seus pecados apagados pra sempre. Queima por ti. O meu coração queima por ti. Queima. Meu coração
teu que ama por mim, como teu que ama por mim. Meu coração queima por ti, meu coração, por ti, meu coração. Eu me rendo ao teu amor. Eu me rendo ao teu amor, a tua grandeza, tua beleza. Eu me rendo ao teu amor, a tua beleza, a tua grandeza. Eu me rendo ao teu amor, da tua beleza, tua beleza, da tua grandeza, tua grandeza. Eu me rendo ao teu amor, da tua beleza, tua beleza, tua grandeza. Teu amor, tua beleza, tua beleza, tua grandeza. Nos rendemos. Como Jesus, ninguém me amou como Jesus, padeceu morte por mim. Até que eu seja
este lugar, e eu não darei sono aos meus olhos, até que os teus olhos encontrem o lugar. Eu não darei descanso às minhas pálpebras, até que eu seja. Bendizemos o teu nome, Senhor Jesus. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Amado meu, Rei dos Reis, que não há outro além de ti, Jesus. Pai, nós clamamos, Pai, pela manifestação do Senhor Jesus nessa cidade, Senhor Jesus. Nós clamamos ao Pai pela manifestação do Senhor, Pai, neste lugar, o Espírito Santo de Deus. Nós pedimos, Pai, que o Senhor venha com fogo. Que o Senhor venha, Pai, entrar nos corações, ó Espírito Santo de Deus. Que o Senhor, Pai, possa vir incendiar aquela chama, Pai, que um dia foi muito forte, Jesus, de amor por ti. Oh, Senhor Jesus. Majestade Santa, Majestade Santa, Majestade Santa.
Deixa o fogo descer, deixa o vento soprar, deixa a glória cair. Deixa o fogo descer, deixa o vento soprar, deixa a glória cair. Deixa o fogo descer, deixa o vento soprar, deixa a glória cair. Deixa o fogo descer, deixa o vento soprar, deixa a glória cair. Majestade Santa. Jesus, Majestade Santa, Jesus. Jesus, nós te amamos, Jesus. Jesus, eu te amo. Mais que tudo, Jesus, eu te amo. Mais que tudo, Jesus, eu te amo. Mais que tudo, Jesus, eu te amo. Mais que tudo e nada mais me satisfaz, e nada satisfaz, nada mais me satisfaz. É só você, só você, só você, só você, só você, só você, Jesus. Eu te amo hoje e sempre, mais que tudo, Jesus, I love you more than anything. Satisfy, nothing else can satisfy, nothing else can satisfy, only you, only you, only you. Only you, Jesus, eu te amo. Eu te amo mais que tudo, mais que tudo, Jesus, eu te amo.
mais que tudo, e nada mais me satisfaz, e nada mais me satisfaz, nada mais me satisfaz, só você. Só você, só você, só você, só você, só você, Jesus, eu te amo, mais que tudo, Jesus, eu te amo, mais que tudo, nada mais me satisfaz, nada mais me satisfaz, nada mais me satisfaz. Só você, só você, só você, meu Deus, só você, só você, só você, só você, só você. Eu quero conhecer Jesus.
grudado nele. Espírito Santo, nós te louvamos, Jesus. Nós te agradecemos por que tu és, Jesus. Nós não viemos aqui para te pedir, meu Pai. Nós viemos aqui apenas para te dar, Jesus, o nosso louvor, a nossa adoração. Espírito Santo de Deus, eu peço, Jesus, que se alguém aqui nessa manhã sinta dor, tiver alguma enfermidade, algum problema, Senhor, derrame a tua cura, Espírito Santo de Deus. Vem sobre a vida da tua igreja, vem sobre a vida da tua noiva. Jesus, nós te agradecemos por tudo, Pai. Nós não estamos aqui apenas para pedir, nós estamos aqui para te agradecer pelas bênçãos e também pelas provações, Jesus. Nós sabemos que uma folha jamais cai de uma árvore sem a sua vontade. E nós sabemos que nós não conseguiremos respirar se o Senhor nos desse mais uma oportunidade. Nós te agradecemos, Jesus, por tudo. Pelo dom da vida, pela saúde, pelo nosso trabalho, pelos nossos amigos, pela nossa família, por todos aqueles que nos rodeiam, Jesus. Que o Senhor derrame a glória, a tua glória, Jesus. A tua glória. Nós não precisamos de nada. Se nós já tivemos a ti, nós temos tudo. Se nós tenhamos a ti, nós temos tudo. Nós temos tudo se tivermos o Senhor, meu Pai. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Nós te exaltamos, ó
Senhor, nós te exaltamos, nós te exaltamos hoje e sempre, nós te exaltamos. Exaltamos, Espírito Santo de Deus, nós te exaltamos, nós te exaltamos, te exaltamos, Espírito Santo de Deus, Senhor. Queremos levantar um clamor, Jesus, em favor da tua igreja, em favor dos líderes, ó Pai, dessa casa, em favor dos membros dessa casa, Jesus, pois nós sabemos, ó Pai, quando é levantado, Jesus, um movimento de oração, o inferno ele se levanta para tentar parar, lançando setas, lançando coisas na mente para tentar tirar o povo da tua presença, tentando trazer enfermidades, porque ele sabe que não pode com o poder da oração da tua igreja. Ele sabe que a oração da tua igreja, do teu povo, tem poder para mexer no reino espiritual. Por isso te pedimos, Jesus, dessa manhã, sobre o corpo dessa igreja, sobre cada membro, Jesus, aqui representado, a sua família. Pai, as batalhas, ó Pai, dentro de famílias aqui que tem travado, Pai, batalhas espirituais, pois nós sabemos, ó Pai, que o inimigo ele tem se levantado contra as famílias, porque ele não gosta de famílias unidas, mas nós declaramos cura, nós declaramos, ó Pai, a oração poderosa sobre essa igreja, Jesus. Tua palavra em Mateus 21, 22 vai falar: se em oração me pedires e crer, receberão. Eu peço sobre a vida dessa igreja, Pai, que possamos ser um canal de oração, Jesus. Que possamos ser um canal de intercessão, Pai. Porque nós sabemos o poder que tem quando uma igreja se levanta e ora, Jesus. Ei, Deus! Ô, Espírito Santo de Deus, nós pedimos, ó Pai. Ô, Espírito Santo, sobre cada um aqui, Jesus, a restauração, Deus Pai. Nós sabemos, Jesus, o que acontece quando uma igreja se levanta em oração, Pai. E nós pedimos que nós possamos ser casas de oração. Que nós possamos ser casas de oração, Pai. Respostas dos céus aqui na terra, Deus. Que possamos ser firmes e fortes, Pai, perante as adversidades. Que possamos, assim como o apóstolo Paulo fala em Romanos, que possamos perseverar na oração, pois nós sabemos quando nós perseveramos na oração, nós alcançamos e tocamos os céus, nós somos respondidos, Pai. Que possamos perseverar na tua palavra, naquilo que o Senhor nos falou, Pai. Que essa igreja seja triunfante, que esse povo possa marchar em direção ao propósito, em direção àquilo que o Senhor nos chamou para fazer aqui na terra e realizar, Jesus. Cumpre em nós o teu querer. Cumpre em nós, ó Pai, a manifestação dos céus aqui na terra. Nos usa como canal de instrumento. Nos usa como ferramentas para liberar rios de águas vivas. Usa essa igreja, Pai, onde eles pisarem os pés, que eles possam ser férteis, que eles possam resplandecer a luz que o Senhor nos chamou para ser aqui na terra, Jesus. Ei, Espírito Santo, em nome de Jesus, Espírito Santo, te pedimos agora, Pai, a cura sobre a vida da Larissa, que está lá no hospital, Deus. Levantamos um clamor como igreja neste momento, Pai. Que o Senhor possa enviar um anjo, Pai, naquele hospital, naquela sala onde ela estiver, Pai. Que aquela dor, Pai, seja mandada de volta para o lugar que ela veio. E que ela possa receber o refrigério, a cura, Pai, onde ela está sentindo aquela dor, Pai. Em nome de Jesus,
O Senhor é o Deus do milagre. O Senhor é o Deus da cura. E nós como igreja intercedemos e ligamos o céu à nossa oração neste momento, Pai. Que ela receba a cura instantânea em nome de Jesus, agora. Que o anjo visite aquela sala de hospital que não precisa mais de remédio. Que a tua cura agora desse instantâneo em nome de Jesus. Profetizamos sobre a vida da Larissa naquele hospital, Deus. Que ela receba agora, em nome de Jesus, ó Pai, a cura. E todos aqueles que estão assistindo, as famílias que se encontram enfermas, agora em nome de Jesus, como igreja aqui, levantamos um clamor em favor de cada um que está nos vendo, nos assistindo. A cura e o milagre que provém dos céus. Envie anjo em cada casa, Pai, restaurando, trazendo cura, Pai, nas enfermidades, aqueles que estão nos hospitais, Pai, derrama em nome de Jesus. Nós como igreja, nós temos essa missão de profetizar cura, de levar o teu nome, porque é em teu nome que é a cura, Jesus. Pai, em nome de Jesus, profetizamos e já te agradecemos, porque nós já cremos no milagre em nome de Jesus. Já cremos nas curas, nos testemunhos, ó Pai, em teu nome, Pai. Ei, aleluias! Aleluia. Vamos, igreja. Pra curar, pra salvar. Aleluia. Aleluia. Poderoso é o Senhor, nosso Deus. Vamos continuar na aleluia, vamos subir. Poderoso é o Senhor nosso Deus. Aleluia, tu és santo, santo é o Senhor Deus, poderoso, cheio de louvor. É tiro de louvor, tiro de louvor. Tu és santo, santo. É o Senhor Deus poderoso. Tiro de louvor. Aleluia.
Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Porque dele, porém,
seja exaltado. Seja exaltado. Seja exaltado e exaltado. Seja exaltado. Oh, oh. Seja exaltado. Seja exaltado e exaltado. Sempre me encontra.
Deus amou o mundo e deu o seu Filho unigênito para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo para não condenar o mundo, mas para que fosse salvo por meio dele quem nele crê. Veio para o que era seu, mas os seus não receberam. Contudo, aos que receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhes o direito de ser chamado filhos, filhos de Deus. Os quais não nasceram por descendência natural, nem pela vontade da carne, nem pelo algum homem, mas nasceram de Deus. Aquele que a palavra tornou-se carne e viveu entre nós. Vimos a sua glória, glória como a do unigênito, vinda do Pai, cheio de graça e de verdade. Pai, te agradecemos, Pai, pelo seu amor, Pai. Pois tu nos amou, Pai, de tal maneira que deu o seu Filho, Pai, para que possamos ter vida eterna, Pai. Pai, agradecemos, Pai, pois mesmo naquele momento de dor, Pai, tu não deixou, Pai, de seguir o seu caminho na cruz, Pai. Pai, obrigado pelo véu que foi rasgado, Pai, onde jamais será costurado por outra pessoa, Pai. Obrigado por nos dar o reino de Deus, Pai, que possamos frutificar, Pai, sobre a sua palavra, que possamos, Pai, cada vez mais entrar, Pai, na sua palavra, possamos, Pai, cada vez mais nos tornar parecidos contigo, Pai. Que possamos, Deus, cada vez mais fluir em rios de águas vivas, Pai. Obrigado, Deus, pois tu és amor, Pai. Obrigado, Pai, por esse dia maravilhoso, Deus. Por essa nova oportunidade, Pai, de fazer melhor, Pai, de ser uma pessoa melhor, Pai, de amar mais os irmãos, Pai. Estar mais em comunhão, Pai. Sabe, Deus, hoje cedo eu tive um momento de comunhão com meu irmão Lucas. E aquilo o Senhor falou muito no meu coração, Pai. Como tem pessoas que dizem que tem Deus, mas não consegue amar seu irmão, Pai. Tem Deus, mas vê o seu irmão na pior e não consegue ajudar, Pai. Pai, nos dê um coração novo, Pai. Nos dê um coração puro, assim como o seu, Pai. Nos ensina a caminhar teus caminhos, Pai. Nos dê sabedoria, Pai, em nome do Senhor Jesus, para lidar com todas as coisas, Pai. Nos guia, Pai, sobre os momentos difíceis, sobre os momentos de frustrações, Pai. Pois só Tu és a verdade, só Tu és as palavras, Pai. A Tua, Pai, é a palavra, Pai. Pessoas, Pai, têm medo, Pai, desse coronavírus, Pai. Porque não confia, Pai, em Ti, Pai, pois não tem verdadeiro sentido, Pai, de quem Tu és o Deus, Pai, que criou o mundo, Pai, em 6 dias, Pai. Senhor, claro que o Senhor tinha o poder de criar em 1 dia, Pai. Mas o Senhor preferiu em 6 dias. Que é o coronavírus perto, Pai, do seu poder, Pai.
Pai, que essas pessoas possam ter entendimento, Pai. Tu, Pai, és poderoso, Tu faz todas as coisas, Pai. A Ti, Pai, damos toda a honra e toda a glória, Pai. Em Apocalipse fala, Pai, sobre quatro criaturas, Pai. Diferente, cheio de olhos, cheio de asas, Pai. Mas o que me chama a atenção nessas criaturas é porque elas te adoram, Pai, 24 horas no dia, Pai. Que possamos ser como essas criaturas, Pai. Que possamos sair daqui, Pai. Que possamos sair daqui, mas em adoração, Pai. Que possamos adorar nosso trabalho, Pai. Que possamos adorar em tudo aquilo que fizemos, Pai. Que possamos adorar Teu nome, Pai. O nome do Senhor Jesus, Pai. Que possamos em oração, Pai. Buscar mais sabedoria, Pai. Buscar mais entendimento dos céus, Pai. Que possamos fazer, Pai, aqui na terra como é nos céus, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Que possamos, Pai, ter um coração, Pai, que possa perdoar, Pai, que possa liberar perdão, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Pai, transforma cada um, Pai, transforma a mente, Pai, abre a mente, Pai, para entender, Pai, o Seu reino, Pai. Faça-nos, Pai, para se discutir como Paulo fala que ele é. Pai, que possamos vestir, Pai, a armadura, Pai. Senhor, Pai, para passar a salvação, escudo da fé, Pai, a coraça da justiça, Pai, cinturão de fé, Pai, para que possamos batalhar, para que possamos guerrear, Pai, contra o maligno, Pai, pois Ele não nos assusta, Ele não nos espanta, Pai, pois somos filhos do Senhor, Pai. E por amor, Pai, nós temos, por amor, Pai, que o Senhor teve pela gente, mesmo sabendo, Pai, que seríamos falhos, mesmo sabendo, Pai, que na primeira queda, Pai, possamos pensar, mas Jesus nos amou. Eu quero te agradecer por esse amor, Pai. Esse amor que nos constrange, Pai. Ensina-nos a amar, Pai, pois a tua palavra fala que Tu és amor, Pai. Obrigado, Deus, por tudo, Pai. Temos entendimento, Pai, que isso aqui, Pai, que está iniciando hoje, esse momento de adoração, Pai, possa ter todos os dias, não só aqui na igreja, mas na casa de cada um, Pai. Que isso possa ser o início, Pai, de um movimento, Pai. Que isso possa ser o início, Pai, de um avivamento, Pai, que o Senhor quer aqui na terra, Pai. Que possamos, Pai, orar, Pai, que possamos abalar os céus, Pai, em nome do Senhor, com nossas orações, Pai. Que possamos, em nossas adorações, Pai, fluir, Pai, em incensos agradáveis ao Senhor, Pai, porque a tua palavra fala que o Senhor procura verdadeiros adoradores, Pai, que adoram o Espírito em verdade, Senhor. Que possamos, Pai, adorar, Pai, da forma, Pai, que te agrada, Pai. Que possamos esquecer tudo aquilo que nos aflige, Pai. Que possamos esquecer tudo aquilo que nos tira do Senhor, Pai, nesse momento, Pai. Que possamos voltar o nosso coração somente a Ti, Pai, de todo o coração, de todo espírito, Pai, que possamos Te adorar verdadeiramente, Pai. Que Seu Espírito, Pai, que habita dentro da gente, Pai. Que o Senhor nos deu esse privilégio, Pai. Que esse Espírito possa identificar com o nosso Espírito todos os dias, em todas as horas, Pai. Em todas as decisões, Pai. Para que em cada passo refletimos, Pai, o Teu ser, Pai. Em cada passo refletimos, Pai, a Tua imagem, Pai. Que possamos ser um espelho do Senhor aqui na terra, Pai. Com as pessoas que a gente trabalha, as pessoas, aquelas pessoas chatas, Pai. Que o Senhor possa nos dar sabedoria para lidar com elas, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Aquelas pessoas, Pai, que a gente, quando a gente vê, a gente fala, meu Deus, essa pessoa de novo. Mas se quando você vê ela, dê um abraço, dê um beijo, fala que ame ela. Fala do Seu amor. A gente, Pai, nossa proposta é carregar Seu evangelho, ser pescadores de homens. Por que a gente se irrita tão fácil, Pai, com nós? Que às vezes a gente acaba perdendo a paciência, falando coisas que podem magoar as pessoas, coisas sem pensar. Mas, Pai, nos perdoa, Pai. Nós somos falhos, mas olhando para Ti, olhando para a Tua glória, seremos transformados, Pai. Até que um dia, Pai, a gente venha adorar o Senhor diante do Seu trono. Que até que um dia a gente possa ir, Pai, morar com o Senhor aí nos céus. E quando esse dia chegar, que possamos estar preparados, Pai. Em nome do Senhor de Jesus, se prepara aqui na terra. Amém, Senhor. Bendito. Ah, Jesus, se nos enche com a Tua graça, com a Tua paz. Toca-nos, Jesus. Toca-nos, Jesus. Mais uma vez, Pai, muito obrigado pela salvação, Jesus. Obrigado, Jesus.
Deus, mais uma vez. Jesus, Jesus, nós podemos dizer que a tua beleza, Jesus, a tua santidade, ela nos constrange, Jesus. Não há ninguém como tu, Jesus. Não há ninguém como o Senhor, Jesus. Não há ninguém como tu, Jesus. Você pode levantar sua mão nesse momento. Convido todos que estão aqui, você que está nos assistindo. Nesse momento eu convido você a levantar um clamor nesse momento. Feche os seus olhos nesse momento, nesse exato momento. Eu convido você a dar ao Senhor o que tem no seu coração. Você que está nos assistindo, comece dentro da sua casa, no seu ambiente, comece a exaltar o nome dEle. Comece a exaltar o nome dEle. Oh Jesus, muito obrigado por essa manhã gostosa, Jesus. Muito obrigado por essa manhã. Jesus, obrigado, nós temos que te agradecer, Pai. Agradeça a Ele, abra sua boca e exalte o nome dEle. Somente a igreja cante isso. Seus instrumentos, declare isso com a sua boca. Tocou-me. Jesus nos toca no profundo da nossa alma. Ele nos livra. Além disso, Ele nos enche de paz.
enche o nosso coração. Tocou-me, Jesus, tocou-me, de paz ele encheu meu coração. Quando o Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Ele que abriu mão de sua glória, ele que sangrou no madeiro por mim e por você, ele que deixou tudo por mim e por você. Nós exaltamos a Ti, Jesus. A Ti, Jesus. Pois, Pai, para onde nós iremos se não temos, Pai, nem para onde ir, a não ser, Pai, ir para a direção do Senhor? Porque só o Senhor tem palavras de vida eterna, Jesus. Só o Senhor tem palavra de vida eterna, Senhor Jesus. Ei, meu Pai! O Senhor que nos deu o destino, Senhor Jesus. Ó, amado da minha alma, doce Espírito Santo de Deus, obrigado pela tua presença neste lugar, Jesus. Ó, Pai, obrigado, Senhor Jesus, assim como o Senhor nos ensinou, meu Pai, naquela parábola, quando o filho pediu ao Pai a herança de tudo, ele foi e tudo perdeu, Jesus. Mas quando ele voltou, Pai, ah, Jesus, ele voltou simplesmente para poder comer o que os servos comiam. Mas o Pai, Jesus, o colocou uma capa, colocou um anel em seu dedo, Jesus. Assim o Senhor faz conosco, Paizinho querido. Não importa o caminho que às vezes nós tomamos, as direções que às vezes nós entramos, mas, Senhor Jesus, o Senhor está sempre com os braços abertos para nos receber. Ele me deu um destino, uma capa e um pouco de vinho. Ele me deu um sal, cajado e pão. Pôs um anel em meu dedo e me tirou o medo. Nova Pôs um anel em meu dedo e me tirou o medo. Novas sandálias disse, vai. E eu me despedi dos meus pais. Sandália
sandálias e disse: vai. E eu me despedi dos meus pais, queimei minhas carroças e sabemos que o Senhor não precisa muitas das vezes, Pai, de estarmos aqui em cima tocando, Pai, uma banda completa. O Senhor tem os pássaros que são muito afinados, o Senhor tem as baleias que estão no mar, os peixes, todo o ser que respira em todo o globo terrestre, Pai, eles louvam ao Senhor, mas o Senhor nos deu o privilégio de com nossa vida te engrandecer e te louvar, Jesus. Mesmo o Senhor não precisando, mas nós fomos gerados no Senhor para te adorar, Espírito Santo de Deus. Nós somos gerados para te adorar, para glorificar o teu nome, Jesus. E não nos calaremos, Jesus, ainda que nos falte, Senhor Jesus, a fala, ainda que nos falte, Senhor Jesus, a língua na nossa boca, o nosso coração continuará ardendo de amor, o nosso coração continuará ardendo, louvando e engrandecendo o teu nome, Jesus. Obrigado, Pai, por essas 2 horas que estivemos aqui, Pai, louvando o teu nome, Jesus. A vontade que nos dá, Espírito Santo de Deus, é continuar louvando ao Senhor, mas nós sabemos que daqui adiante continuaremos louvando ao Senhor na nossa casa, aonde quer que nós vamos, Pai. A adoração, nós sabemos, Pai, que a adoração, ela não é a música, mas sabemos, Pai, que a adoração, nós vamos te adorar por todo o resto da nossa vida, todos os dias da nossa vida nós iremos te adorar, e Espírito Santo de Deus, Papai. Papai,
Obrigado, Jesus, por este dia. Obrigado, Pai, pelas pessoas que estão nos assistindo nesse momento, Senhor Jesus, que estão louvando conosco, Pai. Que separaram, Pai, essas 2 horas para estarem louvando a Deus. Pai, eu peço também sobre a vida de cada um que está aqui, Jesus. Cada um que saiu da sua casa para estar aqui servindo, para quem está aqui adorando, orando, louvando ao Senhor. Que o Senhor seja conosco, Pai. Que o Senhor nos leve em segurança para as nossas casas. Que o Senhor, Pai, possa derramar a glória do Senhor sobre as nossas vidas, ó Pai. Que o Senhor venha, Pai, em nome de Jesus, ó Senhor Deus. Espírito Santo de Deus, o Senhor sabe, Pai, o que passa no coração das nossas vidas. O Senhor sabe o que passa no nosso interior. Espírito Santo de Deus, eu peço que o Senhor, Pai, nesse momento, Espírito Santo de Deus, o Senhor tem liberdade aqui. E nós sabemos que onde tem a liberdade do Senhor, aonde o Senhor está, há liberdade. Pai, o Senhor tem total liberdade para, Pai, cura agora, Senhor Jesus. Pessoas que estão nesse momento com o coração ferido, estão com o coração precisando de cura. Espírito Santo de Deus, faça o que o Senhor sabe fazer, porque o Senhor é o médico dos médicos, Senhor Jesus. Muito obrigado por tudo, ó amado da minha alma. Nós te damos glória, porque sabemos que o Senhor é o Rei dos Reis. O Senhor é o Senhor dos Senhores. O Senhor é o General que governa tudo, todos. Nós sabemos que o Senhor é o médico dos médicos. Ó Espírito Santo de Deus, nós oramos pela cura das pessoas que estão enfermas. Em nome de Jesus, muito obrigado, Senhor Jesus, pela notícia que já recebemos, ó Pai, que a Larissa já está em casa, os médicos não encontraram nada e ela já foi para casa, Jesus. Obrigado, Senhor Jesus, também por outras pessoas que estão recebendo a cura do Senhor na alma, no corpo físico, pois nós temos um Deus vivo, um Deus que operou no passado, Ele opera no presente. Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Pai. Leva-nos em segurança, Jesus. Receba o nosso louvor e a nossa adoração, Pai. Em nome de Jesus, ó Pai. E o Senhor nos dê a bênção pelo teu santo nome de Jesus. Amém, amém e amém. Aleluia. Queridos, fiquem à vontade. Obrigado por estarem aqui. Acenda a luz em alguém aí, por favor. Obrigado, Floyd. Obrigado, Brian. Acenda aqui na frente, aqui, Brian. Opa. Amém, irmãos? Obrigado aí, pastor Jean. Gente, Deus abençoe. Pastor Luiz, gente, ele está presente com a gente. Mas como a gente até orou, vou deixar de lado na igreja, ele teve que ficar lá no hospital essa madrugada, essa manhã, até agora mesmo. Graças a Deus. A oração do justo, ela vale muito seus efeitos, hein, pastor? Glória a Deus, gente. Que Deus te abençoe. Se tiver alguém, gente, com algum pedido de oração para alguém, por favor, esteja aqui na frente e fale conosco. Que eu creio que alguns jovens vão continuar aqui. Amém. Que Deus nos abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus.